deixar um depoimento da mãe de Caio, certo? Para todos vocês que estão assistindo aqui os nossos vídeos. Érica, o que está acontecendo com o Caio? O que é que ele melhorou do Caio? Qual foi a benefício? Eu vou deixar aqui um recado, que o Taekwondo ajudou bastante no desenvolvimento de Caio. E vocês mães que têm filho com deficiência que nem eu tenho, acreditem no filho de vocês, que tudo pode acontecer, tudo pode dar certo. E eu tenho a agradecer muito ao mestre Renato e à academia aqui, Black Belt Taekwondo. Tá certo? Então fica o recado aí. Não deixe de se inscrever no canal, deixar o like, deixar os comentários. Tá certo? Dá o like aí, ó, pra gente, tá? E se inscreve aí no canal, tá bom? Um grande abraço pra todos e até o próximo vídeo. Dá tchau, Caio. Tchau.